Are you ready for this? Qual foi a empresa que desenvolveu as melhores shorts? Betclic ou outra? Nos banner, esforçámonos para aparecer, mas tu não clicas em nós. Os milionários da tua zona não querem que saibas que há odds avantajadas perto de ti. Mas nós estamos carecas de saber. Queres aumentar a tua probabilidade de ganhar dinheiro? Clica rapidamente na aposta certa. Não fiques a ver banners. Na Betclic, vê e aposta em direto nos jogos das principais ligas europeias.